Consegue ouvir? Consegue sentir? Consegue entender? O que é isso? Isso aqui é a nossa volta, é a nossa essência, é o que deveria ser a nossa realidade. Eu posso lhes dizer que essa já foi a nossa realidade, né? E com a difusão do mundo moderno, essa realidade meio que se dissipou, meio que se perdeu conforme essa modernidade chegou. E é por isso que nós temos uma geração doente, uma geração enferma, necessitada de remédios, necessitada de tratamentos psicológicos, psiquiátricos, tratamentos médicos. Tudo uma gama de necessidades no que tange a saúde. E nós devemos deixar de lado essa vida imposta nos dias atuais, porque ela é uma mentira, né? É algo sintético, é algo artificial. E nós, assim como a natureza, nós não somos estáticos, inertes. Nós temos uma dinâmica. Nós não somos máquinas. Nós somos seres humanos. Mutações acontecem diariamente no nosso corpo. Sentimentos, emoções, inconstâncias. E quando somos colocados nesse ambiente empresarial, nesse ambiente moderno, nós, seres dinâmicos, vivendo uma vida estática, uma vida rotineira, uma vida sem mudanças. E isso, de fato, é extremamente nocivo, extremamente maléfico para a saúde humana, para a prosperidade, para a paz interior, para que a nossa dinâmica interior de vida biológica funcione nos conformes, como foi projetada para funcionar. Portanto, nós devemos retornar à natureza, à vida simples, à paz, à meditação, à contemplação, à oração, à busca incessante por Deus, por tranquilidade, para que nós tenhamos uma perspectiva melhor de futuro. Porque se nós permanecermos nesse estilo de vida que temos vivido, nós iremos perecer. Nós iremos cada vez mais nos tornarmos seres dependentes, seres necessitados de medicação, medicamentos. E conforme cada geração mais vier, mais doentes serão, mais irão herdar esse gene adulterado por remédios, adulterado por uma vida de mentira. Portanto, tenho o hábito de, ao menos uma vez na semana, uma vez no mês, venha se refugiar na natureza, se refugiar no silêncio, na paz, escutar um pouco o que a natureza tem a dizer, porque não só de livros vive o homem, não só de trabalho vive o homem, mas do silêncio, da sabedoria natural. E eu lhes garanto que o que a essência da natureza tem a ensinar é muito mais valiosa, muito mais valioso, muito mais interessante, muito mais profundo do que qualquer livro, do que qualquer escritor tem um dia suscitado a escrever. Basicamente é isso. Apenas escute, silencie a alma e a mente e aprenda.